nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Irmãos e irmãs, estamos reunidos no amor de Cristo, como peregrinos que somos de Deus, para Ele nos alimentar com a luz da Sua Palavra e dando-se a si mesmo na comunhão que somos chamados a receber quando estamos em estado de graça. Vamos dispor o coração para celebrar dignamente a Santa Missa, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Senhor nosso Deus, cuja providência não se engana em seus decretos, humildemente vos suplicamos, afastai de nós todos os males e concedei-nos todos os bens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Tobias. Naqueles dias, eu, Tobite, de alma angustiada, gemendo e chorando, comecei a dizer entre suspiros a seguinte oração: Vós sois justo, Senhor, e são justas todas as vossas obras. Os vossos caminhos são misericórdia e fidelidade. Vós sois o juiz do mundo. Agora, Senhor, lembrai-vos de mim e olhai para mim. Não me castigueis pelos meus pecados e erros, nem pelos dos meus antepassados, que cometemos na vossa presença, desobedecendo aos vossos mandamentos. Por isso, vós nos entregastes à pilhagem, ao cativeiro e à morte, ao escárnio, à zombaria e ao insulto de todos os povos entre os quais nos dispersastes. Na verdade, todas as vossas sentenças são justas, porque quando me tratais assim por causa dos meus pecados e pelos dos meus antepassados, porque não cumprimos os vossos mandamentos, nem procedemos fielmente para convosco. Mas agora, tratai-me como for do vosso agrado, ordenai que me seja tirada a vida para que eu desapareça da face da terra
e em terra me venha a tornar. Para mim, na verdade, é melhor morrer do que viver, pois tive de ouvir ofensas caluniosas e sinto uma grande tristeza. Senhor, fazei que eu me livre desta aflição. Deixai-me partir para a eterna morada. Não afasteis de mim o vosso rosto, Senhor, porque para mim é melhor morrer do que suportar tão grande aflição na minha vida e ter de ouvir tantos insultos. No mesmo dia, sucedeu que Sara, filha de Raguel, que vivia em Ecbatana, da Média, também foi insultada por uma serva de seu pai. Ela tinha casado 7 vezes, mas Asmodeu, um demónio malfazejo, matava-lhe os maridos antes de viverem com ela, conforme está prescrito às esposas. A serva dizia-lhe: és tu que matas os teus maridos? Já casaste com 7 homens e não usaste o nome de nenhum deles. Por que nos tratas mal por causa da sua morte? Vai-te com eles e que nunca se veja nascer de ti filho nem filha. Nesse dia, Sara entristeceu-se profundamente e começou a chorar. Subiu à sala do andar superior da casa de seu pai e quis enforcar-se. Mas refletindo, pensou: talvez insultem meu pai e lhe digam: só tinhas uma filha querida e ela enforcou-se por causa das suas desgraças. Assim, faria descer o meu pai à morada dos mortos, cheio de desgosto na sua velhice. É melhor que, em vez de me enforcar, eu suplique ao Senhor que me faça morrer, para não mais ter de ouvir insultos na minha vida. Então estendeu as mãos para a janela e começou a rezar. Nesse momento, a prece de ambos foi escutada pelo Deus da Glória, e o anjo Rafael foi enviado para dar remédio a Tobite e a Sara. Palavra do Senhor. Os vossos caminhos, ensina
Senhor esteja convosco. Ela está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, foram ter com Jesus alguns dos seus que afirmam não haver ressurreição e perguntaram-lhe: Mestre, Moisés deixou-nos escrito: se morrer alguém um irmão que deixa esposa sem filhos, esse homem deve casar-se com a viúva para dar descendência a seu irmão. Ora, havia 7 irmãos. O primeiro casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou com a viúva e também morreu sem deixar descendência. O mesmo sucedeu ao terceiro. E nenhum dos 7 deixou descendência. Por fim, morreu também a mulher. De qual deles será ela a esposa? Porque todos os 7 se casaram com ela. Disse-lhes Jesus: não andareis vós enganados, ignorando as Escrituras e o poder de Deus. Na verdade, quando ressuscitarem dos mortos, nem eles se casam, nem elas se dão em casamento, mas serão como os anjos nos céus. Quanto à ressurreição dos mortos,
Não lestes no livro de Moisés, no episódio da sarça ardente, como Deus disse: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Ele não é Deus de mortos, mas de vivos. Vós andais muito enganados. Palavra da salvação. Glória a Deus. A primeira leitura que proclamamos e escutamos coloca-nos diante de duas situações humanas de grande sofrimento, de angústia, tão grande angústia que tanto Tobit como Sara se perguntam e pedem mesmo a morte. Às vezes as situações das nossas vidas podem ser muito angustiosas. Pode o nosso coração deixar-se abater pelo desânimo, perder a alegria de viver, chegar a desejar a morte, ser mesmo tentado, a pessoa ser tentada a suicidar-se. Não é esse o caminho. A morte nunca é o caminho. Nunca é a solução. Pode parecer à pessoa que está naquele estado de angústia, da grande tristeza, a solução, mas não é. Porque se a morte alguma vez fosse a solução, Deus não teria dado o quinto mandamento que diz: não matarás. E Deus sabe melhor do que qualquer um de nós o que é bom para nós. Se a morte fosse solução, Deus não teria dito nunca: não matarás. Sempre que matamos, seja a nós próprios, seja a um bebê ainda por nascer, seja a um adulto em fim de vida, estamos a procurar a falsa solução, a solução errada, que não corresponde à verdadeira verdade do ser humano. A solução está em voltarmos-nos para Deus no meio da nossa angústia, do nosso sofrimento, como fizeram Tobit e Sara, declarando a Deus o seu mal-estar, o seu grande sofrimento, incluindo o seu desejo de morrer. Mas ao colocar isso nas mãos de Deus, no fundo estão a pedir a Deus a libertação, a cura do seu sofrimento. Esse é o caminho. E em casos de doença, também recorrer à medicina. Mas o caminho primeiro e fundamental é viver a situação da nossa vida, seja ela qual for, de alegria ou de tristeza, vivê-la voltados para Deus, pondo a nossa confiança em Deus, entregando-nos a nós nas mãos de Deus, entregando o destino da nossa vida, o futuro da nossa vida, nas mãos de Deus, na fé e na confiança. É o exemplo que nos dão estes dois seres humanos cujo testemunho acabamos de escutar na primeira leitura. No Evangelho, entre os judeus as opiniões estavam divididas. Uns admitiam a ressurreição, outros negavam a ressurreição. Os dois grupos talvez mais influentes, os fariseus, afirmavam a realidade da ressurreição, enquanto os saduceus a negavam. Ora, Jesus dizia ser ele a ressurreição e a vida. Dizia que quem nele acreditasse não morreria jamais. E os saduceus, certamente sentindo o mal-estar
diante destas afirmações de Jesus, que iam ao encontro daquilo que os fariseus afirmavam, vão questionar Jesus e vão colocar-lhe um problema que só poderia acontecer naquele contexto social que, segundo as normas que tinham, se uma mulher morria sem ter dado filhos ao marido, o irmão do marido deveria casar com essa mulher e assim sucessivamente. E então eles põem um caso hipotético de uma mulher que tivesse tido 7 maridos, porque iam morrendo. Como é que ia ser na ressurreição? Qual deles seria o marido dela? Que confusão, dizem eles. Confusão, diz a nossa cabeça, que entende pouco e mal. Sim, foi o que Jesus lhes disse. Andais muito enganados. Andais muito confusos na vossa mente. E há hoje muitos cristãos que, sendo cristãos, que dizem que acreditam em Jesus e que depois dizem que acaba tudo no cemitério. Ou seja, que não há ressurreição. Como é possível, meus irmãos? Se a nossa fé em Jesus é a fé em Jesus que deu a vida, mas precisamente venceu a morte de uma vez para sempre, abrindo-nos as portas da vida eterna. Jesus vai dizer-lhes e diz-nos a nós: por que andais tão agarrados à materialidade da vida? Estais a ver com um horizonte muito limitado, muito curto. Estais fixos na curva da vida biológica. Nascemos, crescemos, decrescemos e morremos. Mas essa curva fecha-nos dentro do desespero, porque se tudo acaba na morte, não há esperança alguma que se mantenha de pé, ou há? Não. Se tudo acaba na morte, o amor mais belo vai-se embora com a morte. A vida mais pujante vai-se embora com a morte, se tudo ali acaba. Os sonhos mais belos que tivemos sobre a vida, acaba tudo com a morte, se não há ressurreição. Jesus rasga o nosso horizonte. Não nos deixemos ficar nesse horizonte sufocante, sem janelas de esperança, sem verdadeira esperança. Não é isso que Ele nos vai ensinar. O mundo que não crê, pois para quem não crê, não há Deus, não há mais nada, acaba tudo. Estamos fechados na matéria bruta e impensante, nós que somos seres pensantes. Não temos saída. Esta matéria bruta, insensível e impensante engole-nos, se não há Deus. A fé em Jesus tira-nos deste horizonte fechado da materialidade. A realidade não é só a matéria. A realidade maior é Deus, e Deus é Espírito. A realidade maior é que eu sou não apenas matéria, mas eu sou corpo e alma, matéria e Espírito. E no fim, tanto o corpo como a alma, a minha pessoa toda, o meu ser todo, vai participar da glória de Jesus. Lá, a vida não será uma vida sujeita às leis materiais, biológicas, naturais deste mundo. Lá, a vida será outra. O que Deus pensou para nós, jamais pensou pela mente humana. Meus irmãos, acreditemos verdadeiramente em Jesus. Não escolhamos apenas aquilo que gostamos. Se acreditamos nele, tudo o que ele nos diz é luz, é a verdade, é o caminho pleno para a vida.
Irmãos e irmãs, peçamos a Jesus Cristo, ressuscitado pelo Pai, que abra o nosso coração às riquezas do seu mistério e confirme a nossa fé na sua ressurreição, dizendo: Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Para que os batizados tenham a capacidade de falar aos que os interrogam sobre a vida eterna, com as próprias palavras de Jesus, oremos. Senhor Jesus, iluminai-nos com a vossa luz. Para que os indiferentes, os ateus e os agnósticos, que negam Deus ou deles carnecem com desdém, venham um dia a descobrir o seu engano, oremos. Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Para que a palavra de Jesus sobre a ressurreição e sobre aquele que desde o princípio é Deus dos vivos, seja sempre o alicerce firme da fé da Igreja, oremos. Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Para que as aflições pelas quais passam muitos homens sejam vencidas pelos dons da fé e da esperança e pela força da oração que faz milagres, oremos. Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Para que as súplicas que sobem ao céu nesta Assembleia sejam escutadas pelo Deus da Glória que escutou Sara e pelos seus anjos traz remédio aos nossos males, oremos. Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Senhor Jesus Cristo, confirmai a nossa fé na ressurreição dos mortos e na vida eterna que professamos. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Confiando na vossa bondade, Senhor, trazemos ao altar os nossos dons, para que estes mistérios que celebramos nos purifiquem de todo o pecado. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças.
graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele quisestes instaurar todas as coisas e a todos destes a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio e, pelo sangue derramado na cruz, deu a paz a todo o universo. Por isso, foi exaltado sobre todas as criaturas e tornou-se para todos os que lhe obedecem fonte de salvação eterna. Por ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-me, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Cheios de fé e confiança, ousamos dizer como Jesus nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Senhor, guiai com o vosso Espírito aqueles que alimentais com o corpo e o sangue do vosso Filho, de modo que, dando testemunho de vós, não só com palavras, mas em obras e verdade, mereçam entrar no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuação de uma boa tarde, de uma santa peregrinação para os que estáis aqui no santuário como peregrinos. E em paz, que o Senhor vos acompanhe.